Olha o pai do Dória, hein? O rapa chegou, hein, moleque? O rapa chegou, hein, molecão? O rapa chegou, e agora? Corre! É, rapaziada, estamos chegando com esse tumulto, né? Pequeno tumulto. O rapa não quer deixar o churrasquinho vender o churrasquinho dele. Mas a gente vai fazer o nosso trabalho. Vai embora com a churrasqueira, logo. Levando a churrasqueira, né, Luciano? Luciano, como que vai ser hoje esse trabalho aí da TV Alviverde? O trabalho? É. Sempre bem feito, né? Batatinha filmando. É isso aí. Quase deu uma cabeçada na porta. Estamos chegando, rapaziada. Aos poucos na Praça Marijuana. Fala, rapaziada, estamos chegando. É, Palmeiras, Atlético Paranaense. TV Alviverde teve ausente alguns jogos aí, mas tá de volta. Não tem problema, não. É, mas todo mundo tá com a cabeça onde, Luciano? Tá com a cabeça lá no jogo de quarta-feira, não é verdade? Hoje o Pepe não conseguiu vir, né? Pepe não tá pagando avante, eu já falei pra ele, tem que pagar, Pepe. Não vergonha, quer pagar. Aí, Pepe, vergonha, lá. Vergonha. O Maio Luciano, que trabalha pra TV Alviverde também, faz toda a área administrativa da TV Alviverde. E ele também tá pagando avante, né? E o Pepe não quer pagar avante, mas tem que pagar. Agora? E você que não se inscreveu no canal, se inscreve no canal. Deixa aquele like, né, Luciano? É, com certeza. Deixa o like, ativa o sininho. Ativa o sininho, ele já sabe tudo o que tem que fazer. É isso, rapaziada. Hoje, com a volta dos instrumentos musical, vai ficar muito mais legal, né? Então vamos com nós? Bora. Então bora. Palmeiras! Palmeiras! Palmeiras!
É, a rapaziada veio comer porque o jogo tá difícil, hein? A cara é comer mesmo porque futebol bonito tá longe hoje, hein? Seu Luciano, foi mal, né? Um joguinho ruim, né? Mal. Time bem mal hoje. É... Ouviu o Maio aqui? Um pouquinho? Time muito abaixo do esperado. Tudo bem que a gente já esperava o time mequetrefe hoje, mas foi muito abaixo. Rafael Veiga, muito mal. Eric, Borja também. Ele jogou? Quem? Borja? Borja? Acho que sim. Falaram... apareceu a foto dele lá no telão. Mas é isso, pessoal. Todo aí o ano vai ser resumido num jogo de futebol, que é na quarta-feira. E tem que ganhar de qualquer jeito, senão...